a França é um desafio de códigos. Não é só falar a língua, você precisa saber o seu lugar para falar, com quem você fala. O que eu tenho a dizer sobre o francês e Jacques Lacan? Putz, essa pergunta é difícil. É uma pergunta em camadas para todo mundo e para mim, particularmente, é uma pergunta em camadas. Então, para mim, o primeiro contato com o francês de Jacques Lacan tem a ver com a minha mãe, né? Um tipo de vocabulário que eu escutei a minha vida inteira em casa. Vou dar um exemplo disso, por exemplo, passe. Ah, la passe. Sei lá, se eu falasse isso em português, as pessoas iam falar o quê? Tomou um passe, né? Fez um passe. E para mim isso fazia sentido, porque eu ouvia a minha mãe, não sabia exatamente o que era, mas era um vocabulário nesse sentido. E depois eu tive a oportunidade, há 2 anos atrás, mais ou menos, aliás, eu traduzi um texto seu, Christian. Ah, isso foi logo no começo? Anos atrás, foi para para o congresso internacional que foi aqui, se eu não me engano. Eu acho que eu morava em Buenos Aires. Eu não me lembro mais muito bem. Eu lembro do texto. Ó, que louco, me marcou. Uau. Então, assim, depois a minha experiência com francês de Lacan foi de tradução. E é muito difícil fazer tradução. É muito difícil mesmo. Muito difícil. Vamos lembrar, gente, que a gente está diante de Elisa Fingerman, que é uma pessoa que tem uma trajetória cultural completamente assim, diferente da média. Né? Ela se formou, estudou teatro na Inglaterra, em Buenos Aires, com grupos franceses, que tem, então, uma relação com a cultura que não é usual naqueles que estão ensinando línguas, né? Que estão transmitindo a realidade simbólica de um país, de uma nação, de uma história. Christian, como você disse, né, eu tenho um percurso muito atípico enquanto professora de francês. Eu não sou uma professora de francês comum, no sentido em que meu pai é artista plástico, minha mãe é psicanalista, e a arte e a cultura sempre foram muito importantes em casa, sempre foram muito importantes na minha formação. E eu acho que isso, Christian, também é uma das coisas que sempre me motivou a ensinar o francês. Eu sempre dei aula de francês, mas eu sempre dei aula de francês, assim, não focada nos mimimis da língua, sabe? Não focada nos... Ah, por que que é assim o assado? Na gramática. Sempre a gramática, ela é super importante, claro, no idioma. Mas a minha base sempre foi transmitir a cultura francesa. E a cultura francesa, ela tem tudo a ver com essa busca constante por estar sempre em transformação cultural, em educação cultural, né? Os franceses dão muita importância à formação cultural. A língua como parte de uma cultura, né? Não só como uma semântica, um vocabulário, um léxico, né? Exato. E não só como parte de uma cultura, mas como uma ferramenta colonial, né? De colonizar o mundo por meio da língua, da cultura. Falamos da Elisa, filha de Dominique, psicanalista, que respira lacanês desde os primeiros encontros. Agora vamos falar da Elisa, filha de Sérgio Fingerman, pintor conhecido, consagrado. Que também já foi convidado aqui no canal. No e seu também canal. Amigo aqui do canal, já fizemos coisas juntas. Como que você situa assim a relação dos teus alunos e talvez dos brasileiros em relação à arte que acho que talvez são as duas associações mais diretas que a gente faz com a França, né? Culinária e a arte, né? Os grandes museus, os pintores, o cinema, a moda. Como é que você vê a presença dessa transversalidade assim, da arte no ensino da língua, na experiência da língua? Como, no fundo, né, a Elisa, teatróloga, atriz, dramaturga, entra na conversa com a língua francesa? Bom, primeiro que a arte, como eu estava falando agora há pouco, tem tudo a ver com a cultura francesa, né? Tanto de modo de vida dos franceses, os franceses de fato vão ao museu, os franceses de fato, né, desde a escola, você vai no museu na França, às vezes, você vê salas de aula inteira, né, crianças,
todas as idades nos museus. É um hábito. Aqui é raro. Estudando lá, né? Não é que elas vão só para ter aquele impacto de contemplação. Elas ficam à tarde no museu desenhando, pensando, tendo aulas no museu. E aos finais de semana vão com os pais. Então, não é também só atividade escolar, tipo, vou ao museu porque é atividade escolar. Uhum. É algo realmente que está imbuído dentro da cultura francesa. E mesmo aqueles que não vão ao museu, museu propriamente dito, o próprio caminhar na maior parte das cidades da França, né, é você estar imerso na cultura, porque de repente você está passando na frente de uma coisa, de uma arquitetura medieval, depois você está andando numa rua e tem uma coisa renascentista, depois tem o nome da rua, Émile Zola, e depois, né, então isso está na cultura francesa, uhum, o tempo todo. Aí na escola também, então, se dá muita, muita ênfase a isso, e isso tem a ver com Luís XIV. Porque Luís XIV, né, criou as primeiras academias, academia da língua francesa, academia de dança, enfim, e ao criar a academia de música, acho que música e dança no começo eram juntas, inclusive, e essa criação dessas academias, né, que são a representação do governo dentro da cultura, põe a cultura em um status muito diferente do que nós temos aqui no Brasil. Aí, por coincidência, meu pai não é francês, né? Mas também, talvez não seja por tanta coincidência assim, minha mãe e meu pai se encontraram em determinado momento. E para minha mãe era muito importante a cultura, e para o meu pai é artista plástico. Então, como eu disse, eu bebi mamadeira de Lacan, e ao mesmo tempo de artes, né? Dessas referências culturais. A gente brinca em casa que para o meu pai é muito importante como você coloca a mesa. Então, e que tem a ver com etiqueta, que tem a ver com Luís XIV, que tem a ver com França, em todas essas, uma coisa vai se ligando à outra. Então, assim, eu cresci nesse ambiente, um ambiente em que na minha casa, no andar de baixo, era o ateliê do meu pai, e ao mesmo tempo, logo depois, era o consultório da minha mãe, com milhões de livros. Eu cresci com muitos livros em casa, ia ao teatro, ia ao museu, era um pouco inevitável que eu, de alguma forma, seguisse esse caminho. E, ao mesmo tempo, hoje em dia, né, às vezes, se alguém me conhece hoje, pensa, poxa, a Elisa é professora de francês, ponto, coloca um ponto. Só que é o que eu falei, né, é difícil eu falar assim, eu sou professora de francês, eu sou... Eu também não consigo te ver exatamente assim, você me parece mais uma agente cultural, uma espécie assim de Apollinaire, de agitadora das áreas de Brasil. Eu sou uma agitadora, então, seja fazendo teatro, que foi uma coisa que eu fiz dos meus 6 anos de idade até os meus 29. Então, foi uma coisa que eu fiz, assim, assiduamente a minha vida toda. E apesar hoje em dia não fazer peças de teatro, eu uso o tempo todo essas ferramentas com os alunos. São ferramentas muito poderosas para desviar a atenção do aluno. Um dos meus focos é desviar a atenção do aluno, que ele pare de pensar que ele está aprendendo gramática, que ele passe a pensar que ele está se comunicando, né, com a pessoa, que é isso que vai fazer com que ele aprenda, a experiência. A França, quando a gente vai principalmente a Paris, a gente sente um tipo de... Eu vou dizer, por um lado é um orgulho, por outro lado é uma forma civilizacional com o estrangeiro, que a gente não sente na Alemanha, na Inglaterra, nos Estados Unidos. Uhum. Por exemplo, pequenas concessões, né? Não falar bonjour quando você entra na loja. Você vai ser mal atendido. Sim. Mesmo que a pessoa veja que você é um bárbaro, um ostrogodo, um brasileiro, enfim, está ali fazendo bagunça. E isso, assim, me parece um traço cultural para o bem e para o mal, né? Quer dizer... tem coisas ótimas que vêm daí, outras não tanto. Tem uma questão francesa que me parece diferente da questão inglesa, da questão alemã, que é uma indagação, né, do que é ser francês, permanente, viva, né? Não é uma coisa que ficou mais ou menos datada ali, associada com a formação da nação, e que a gente pode sentir como algo assim, você precisa saber o seu lugar na sociedade para falar, com quem você fala, o traquejo de língua. Isso tudo cria, para mesmo um professor universitário como eu,
A França é um desafio de códigos. Eu lembro de um congresso em que eu tinha que comentar uma professora francesa, e daí eu comentei. Comentar significa fiz algumas perguntas. A hora que eu fiz a primeira pergunta, eu achei que estava errando demais o francês, e na segunda eu achei que eu vim com a camisa errada, na terceira um cara me cutucou e falou: aqui a gente não faz perguntas para uma professora. Ela pode não saber responder. Isso pode não ser elegante, né? Isso você faz a pergunta, mas assim, é um comentário. Nada. E se ela quiser falar alguma coisa, ela escolhe, né? Você não indaga uma mulher professora em França. E eu falei: ai, meu Deus, eu queria que você comentasse, né? Tá, uma parte da minha família é de Paris, né? Um tio meu, uma tia e os três filhos que são mais novos que eu. Mas eu sempre me senti desavontada porque eu ia para casa deles e eu era 6 anos mais velha que uma das minhas primas. Mas a babá da minha prima dava bronca nela se ela comesse e bebesse sem limpar a boca. E eu devia ser bem novinha, devia ter, sei lá, eu tenho 6 anos a mais que ela, eu devia ter 12, 11, 12 anos, sei lá. E eu ficava pensando, será que eu estou fazendo errado? Será que eu estou segurando o garfo errado? Então eu acho que isso é uma coisa que todos nós sentimos, porque o poder da etiqueta na França em geral e em Paris mais ainda é muito rígido. É muito rígido. São regras culturais, ou você está dentro ou você está fora. E aí eu tenho muito aluno que mora 7 anos na França, 4 anos na França, não fala francês. Imagina, a pessoa não fala o idioma, mas não basta você falar o idioma. Tem essa barreira cultural que é muito forte. Muito forte, né? Agora, então, isso é muito mais forte para o norte da França, para o sul da França é menos forte, é um pouco mais flexível, é um pouco mais latino mesmo, mas ainda assim, né? Com os seus limites. E essa questão, eu fiquei assustada, você falou da universidade. Por que que eu fico assustada? Porque a universidade é muito maluca, né? Como se não houvesse lugar para dúvida, só lugar para acertar, para ter certeza das coisas, mas tá tudo errado. Isso não é, enfim, eu acho, né? Posso estar errado. Era um motivo de gênero, era um motivo de uma mulher em público, né? É, não era bom porque você vai ter assim. Tipo, ela não sabe. É isso, Um isso. homem questionar uma mulher em público. E pô-la numa situação de potencial desconforto, né? Que Essas conversas são complexas, né? complexas. Que é mais difícil de ensinar para os brasileiros do francês? Mais tem medo é o passé composé. Mas eu diria que o passé composé não é o problema. O problema é você transmitir uma lógica diferente de vida, de linguagem, de pensamento, uma estrutura de pensamento diferente. E talvez essa é a minha missão, tipo, como que eu posso fazer as pessoas passarem de uma lógica para outra? E aí, voltando à psicanálise, cara, muito importante na tradução e na psicanálise, né? Por exemplo, simples fato de falar moi ou je são duas palavras diferentes e que muda E tudo são na hora. conceitos diferentes, né? São. Diferentes. Na hora que você fala moi e na hora que você fala je, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Ele nunca vai confundir moi com je. É, o mesmo com as formas específicas de negação, né? O ne, o nepa, que. Isso todo mundo erra muito na tradução. Ne que parece que é uma negação, mas não é. É apenas. É não mais que, né? O não só, não. Não apenas, Não né? apenas, não apenas. Tem uma pergunta aqui, de que se não é possível ser lacaniana sem saber a língua francesa. Eu ia te perguntar isso. Eu não sei se é. Pensando aqui, eu acho que talvez você não precise ser fluente no francês, né? Mas você precisa de alguma forma ter uma certa consciência bilíngue. Ou seja, a experiência de outra língua, né, ela ajuda muito a gente entender os maneirismos, as peculiaridades da maneira lacaniana de pôr as coisas, né? Eu acho que é diferente de outras teorias e mais centradas assim no conceito, que elas são inteiramente tradutíveis, né? Você põe numa outra língua e, bom, mais ou menos elas
se aclimatam. No Lacan, você tem essa peculiaridade que é assim, a forma como você diz altera e determina o que você está dizendo. Nesse nível, não há como não considerar que a língua, com a sua cultura, com as suas externalidades, ela exige da gente uma reflexão não intuitiva, né? Por isso que eu digo, talvez não precise ser o francês, mas alguma consciência de bilinguismo você precisa para poder entrar nos meandros da coisa e não perder mesmo aquilo que há de expressivo, que há de estético, né? No Lacan, você tem uma coisa que é daquela maneira de colocar as coisas, que é poético. Então, você vai dizer... Você pode traduzir a poesia? Você entende, mas... Mas não é igual. Não é igual e você tem perdas... E talvez, Christian, você me corrija se eu estiver errado, assim, você pode ser lacaniano e não saber a língua, mas você não pode permanecer e se desenvolver sendo lacaniano sem buscar... Isso. Se aproximar. E, assim, é um caminho. Nunca é um lugar final. Né? Não vai ter um momento, eu falo para os meus alunos, não vai ter um momento que você virou fluente, põe um fluente na gaveta e acabou. Não tem. É um processo contínuo, para sempre. Se eu parar de falar francês para o resto da minha vida, eu vou esquecer. E eu sou francesa. Mas eu vou, assim como se eu parar de falar português, é bem provável que eu esqueça. Tem alguma coisa que fique, mas... Então, a gente precisa se manter em movimento. E na prática, o que acaba acontecendo é que a gente desenvolve o que o Milner, Jean-Claude Milner, um linguista, chamou de amor da língua. Uhum. Escutando as pessoas, e tá, tem o que elas querem dizer, tem os seus conflitos, mas você vai entrando numa relação amorosa com a língua, porque é aquilo todo dia, né? É aquilo que vai delimitando o tamanho da tua escuta. Então, quando você começa a ter uma relação amorosa com a língua, você quer outras línguas também. Você não se contenta com barreiras, você quer saber como é que aquela outra língua funciona. Você tem um interesse meio que nativo, uhum, pelo estrangeiro, pelo outro. Né? E, por isso que eu digo, um certo bilinguismo eu acho que é incontornável. Né? Ou esse amor por uma língua que não é só a sua. Né? Tem alguém que perguntou aqui um texto para começar a ler Lacan em francês. Opa! Eu teria um texto que é um texto, assim, por muitos considerados meio pré-lacaniano, né? Onde o estilo está meio que em formação e tal, que chama-se Complexos Familiares. Né? É um texto do Lacan mais bem comportado, assim, mas você já vê que a coisa vai criar assim, outros desdobramentos. E um poema de 1929, poucos conhecem o fato de que o Lacan publicou em revistas surrealistas, ele teve uma formação mesmo, não só na filosofia, nas letras orientais, né? Falava chinês, um pouco de japonês, mas ele tinha essa ligação formativa com o surrealismo. Tanto o surrealismo das artes plásticas, né? Ele era médico pessoal do Picasso, amigo do Dalí, como do surrealismo na poesia, Paul Éluard, Prévert, e ele escreveu um pequeno poema chamado Hiatus Irracionales, que é uma maneira de você começar a ler o Lacan pela poesia, não pela prosa. Legal. Gente, estamos então nos encaminhando para o nosso desenlace. Elisa, o que, que você queria colocar aqui da tua experiência até aqui com psicanálise? Psicanálise é uma técnica? Será? É considerada uma pseudociência? O que, que você acha dessas coisas? Ele joga as bombas. Eu acho que psicanálise é primeiro uma prática. É que eu vejo as coisas como prática, Cristian. Às vezes as teorias, elas me... Talvez isso seja muito do teatro, né? Teatro é cheio de teoria também. Sim. Mas não funciona... A minha formação, por exemplo, em teatro, primeiro é uma técnica super básica, vamos falar assim, que é Stanislavski, só que depois eu fui fazendo outras técnicas. Uhum. E aí eu fui perguntando, mas será que eu uso uma ou outra? Ou será que eu misturo? É a prática, sei lá, é a vivência. Então, eu acho que... Eu não vou saber te responder se é uma técnica pseudociência. Essa pseudociência cabe aqui na nossa conversa.
que isso foi inventado pelo Popper, né? O Popper era colega do Adler. Eles trabalhavam numa ação social em Viena na década de 30. E daí o Popper, Karl Popper, filósofo da ciência, virou para o Adler e disse: "Puxa, como é que você sabe que essa criança tem um trauma desse tipo?", né? E o Adler falou: "Ah, porque eu já vi 1.000 casos como esse". Deu uma resposta não muito boa, né? O Popper olhou para aquilo e falou: "Não, essa pessoa não viu 1.000 casos e não viu 1.000 casos iguais a esse. Então ele está fazendo uma coisa que parece ciência, mas não é ciência". E escreveu isso lá em Conjeturas e Refutações, e daí criou-se toda uma conversa em torno disso, mas que eu acho que tem a ver com o que a gente está falando, né? Essa ideia da gente olhar para a psicanálise e pensar que ela é uma língua formal, ela é uma língua sem corpo, ela é uma língua sem cultura, ela é uma língua que, então, só pode ser pensada como corresponde à verdade e à realidade, ou então trai a realidade e a verdade. É uma ciência ou é uma impostura? A psicanálise, eu diria assim, é uma prática, que concordo contigo, Elisa, mas é uma cultura também. Né? É uma forma de. É um clube de xamãs, vamos dizer assim. É uma forma da gente ter uma língua, né, de capaz de acolher o sofrimento das pessoas, da gente ter um conjunto de éticas orientado para ajudar as pessoas a se transformarem. Né? E que não é uma religião, por um lado, também não é exatamente uma ciência. O que que seria? Uma Deutung. Né? Agora passamos para o alemão. Né? Uma Deutung em alemão quer dizer interpretação dos sonhos, é Traumdeutung. Todo mundo diz é interpretação. Não, Deutung é saber, cultura, ciência, interpretação. É isso que eu acho que a Elisa traz para a gente. Ela introduz o francês como uma Deutung, não como uma, sei lá, uma linguagem formal, né? E, Christian, até tem duas perguntas aqui que surgiram. Uma é se os franceses têm o hábito de fazer análise, de passar por processos psicanalíticos. Não Tá. todos vocês têm, tá? Eu não sei dizer exatamente assim, um dado numérico, mas é caro, né? Fazer análise na França é caro fazer análise. Olha, das vezes que eu conversei com o Colette, com o Faz Cidinho, mais do que no Brasil, né? fazem muita análise ainda, né? Mas não achei que os valores são exorbitantes, Não. não, para padrões franceses, né? E, tá, eu acho que continua como no, infelizmente, no mundo afora, mais acessível para as classes médias, mas o que a gente escuta é que há uma inclinação dos jovens franceses para o mundo anglo-saxônico, né? Para falar inglês, para viajar para os Estados Unidos e fazer coisas assim, né? E isso, junto com isso, a psicanálise acaba virando assim, ah, isso é coisa da casa, entende? É uma coisa que já estava com a gente há tanto tempo. E, Então, inclusive, a segunda coisa que eu ia falar, que era uma pessoa que falou assim, como é importante quando para os lacanianos falar francês, para entender coisas como nom de père, né? Conceitos. Merci. Então, o que sim, com certeza, faz muito sentido é que Lacan tenha sido um francês, porque os franceses têm um amor gigante pela língua. E esse Sim. amor gigante pela língua francesa faz com que eles também se divirtam com a língua francesa. E tem muitas palavras que são homofones, né? Palavras que têm o mesmo som e significam coisas diferentes. E os franceses brincam muito com isso. Então faz muito sentido que Lacan tenha usado isso e brinque com isso. Não sei se é algo tão intrínseco da cultura brasileira. Acho que não, mas posso estar enganada. Assim, agora, a cultura francesa brinca constantemente com essas palavras do som. Eu concordo contigo, Elisa. Acho que o fenômeno Lacan, ele é indissociável do francês, da cultura francesa, e da cultura francesa, eu diria, do pós-guerra. Vamos lembrar disso, né? Um país que foi invadido, devastado, onde a língua foi uma função de resistência, onde
o reconhecimento cultural faz parte da identidade desse país, né, pelos outros países. Eu acho que a gente tem ali um conjunto de uma constelação de fatores que realmente fazem a gente respeitar, né, a psicanálise francesa pela sua afinidade com a língua, né? Sim. E outra coisa também é, por exemplo, voltando também para o teatro, o teatro francês é um teatro muito pautado nas palavras, por Sim, exemplo. Então, e também o hábito dos franceses de discutir muito, de falar muito. Filosofia, como a importância da filosofia nos colégios. As coisas estão todas intrínsecas, né? Estão sempre conectadas. Né? Acho que. Outro dia eu li eles aqui, o teatro de rua, o teatro Mambembe, o teatro da Comédia dell'Arte, que eu sei que tem uma importância na tua formação. Ele foi proibido na França até 1813, porque ele jogava com o corpo, com as imagens, e ele não tinha tanta presença do texto, né? E a ponto de ser proibida essa manifestação, porque ela não era, né, no physique de l'homme de la langue. E ainda é italiano, como as artes sempre tiveram esse papel importante, como uma ferramenta de guerra mesmo, de mostrar o poder para as outras nações. Então, também aceitar uma dança italiana, uma expressão artística italiana. Não, o mais importante é o que nós produzimos aqui. Então, não é à toa que existe Aliança Francesa no mundo todo. Não é à toa que tem colégio francês no mundo todo, né? E que os franceses, os governos, o governo francês e os consulados, etc., tragam tantas expressões artísticas, peças de teatro, filmes, etc., para os outros países. Não é à toa. Infelizmente, não sei. O pessoal tá falando aqui da língua como o fonte da nossa relação com o estranho que nos habita, né? O Heimlich, o esquisito, é um texto do Freud. Eu acho muito legal, mas eu acho que na comparação com o França-Brasil, a língua é um fator de cidadania. É um fator de, assim, posicionamento e igualdade no espaço público. No Brasil, a gente ainda vive, infelizmente, uma cultura onde uns falam, outros não falam. A ideia é que se você é subalterno, o outro vai te dar o momento de falar. Você fala quando eu deixo você falar, não você fala porque você se sente participando de um espaço público que pertence a todos. Eu acho que a experiência política da França, na sua ligação com a língua, nesse ponto, é anterior à alemã, é diferente da inglesa. Talvez se junte com isso que está falando, né? O gosto e a liberdade que se dão para. Eu já vi isso, né? Confrontos verbais que você acha que vai acontecer uma guerra ali, mas é o apreço pelo xadrez da linguagem também, né? Sim. E aqui estão perguntando se Lacan é considerado um herói nacional. Não. Não é considerado um herói nacional. Ainda não sei se existe uma rua Jacques Lacan. Existe. Não é considerado, mas tem muita ligação com essa forma de pensar dos franceses. É isso que é diferente. Não, às vezes não precisa nem levantar uma bandeira, mas isso é intrínseco em todo. Não sei se em todos, mas na grande maioria dos franceses. E essa questão que você falou agora, Christian, tem muita diferença também, porque agora, qual é a França de hoje? Né? A França de hoje é uma França com muitos imigrantes, cada vez mais imigrantes. Qual é o lugar de fala dos imigrantes? E aí eu até retomo os meus alunos, os meus tantos alunos que vão para a França trabalhar em subempregos, né? E que não falam francês. E que passam anos sem conseguir se comunicar. Muitos trabalham à noite, então não encontram pessoas, por exemplo, trabalham em faxina de escritórios e não encontram ninguém à noite. E só sabe falar bonjour, bonsoir, aponta para as coisas, usa o Google Tradutor. Reproduções, a gente vê também na clínica, né, da forma colonial, né? Então você vai, trabalha, mas não é daqui e não se autoriza a tomar aquilo como seu, né?
E aí, Cristian, é interessante porque eles têm filhos e muitas vezes levam os filhos juntos, né? E os filhos podem ir para a escola. Sim. Porque na França pode-se ir para a escola mesmo que você não seja legal, etc. Então, os filhos vão para a escola. E os filhos aprendem a falar francês. E teve uma história uma vez, bem no começo, quando eu criei o Avequilizar, que me tocou muito. A história era que a pessoa falou, ó, meu filho não abre, eu sei que ele fala francês, mas perto de mim ele nunca fala francês, porque eu e meu marido, a gente não fala francês, meu marido é caminhoneiro, eu sou faxineira, e meu filho não fala francês, não fala francês, e não gosta que a gente tente falar francês. E ela estava muito desesperada com essa situação. E meu filho não gosta que eu e meu marido, a gente tente falar francês com as pessoas. E aí aconteceu uma situação que quebrou um cano, e teve um vazamento enorme no apartamento deles. E aí um vizinho veio falando francês. E estava só o pai e o menino. E o pai não fala nada, nada. A mãe ainda fala algumas palavras, mas o pai não falava nada. Uhum. E aí o menino teve que ser intérprete na situação para resolver um problema. E ela estava muito inquieta com isso. Com o menino não conseguir aceitar que os pais... E eu falei para ela, olha o que aconteceu com o seu filho. Vocês foram morar na França... Ele, na escola, luta para fazer parte dessa sociedade. É uma luta. Sim. Está falando, a gente sofre de ir para a França. Imagina, uhum. Que não tem nada a ver com isso, né? Acho que ele tinha 9 anos. Ele chega e vê novamente os pais dele. Ele quer proteger vocês. Ele não quer que vocês falem francês por uma sensação de necessidade de proteção de vocês. Uhum. Não, não percebe que vocês precisam poder errar. Também. Proteção, resistência. Resistência. Isso não é um caso, são muitos casos. Que os filhos, eles se desenvolvem, porque vão para a escola, têm aula de francês, estão o dia inteiro, precisam fazer amizade, e os pais não. E aí começa a criar uma diferença também entre os pais e os filhos. Isso é, de certa forma, a essência de processos culturais. Por isso que eu estava advogando a importância de pelo menos um bilinguismo, né? Porque todos nós e todas nossas famílias vieram de outras, né? Vieram de outras línguas. Isso está entranhado na própria relação que a gente tem com o inconsciente, com essa outra linguagem, com essa outra língua, né? Então, a ideia de processos de poder, processos de desejo, processos de amor, eles passam em estrutura de conflito, vamos dizer assim, de tensão, onde as línguas são muito mais do que instrumentos de comunicação, né? As línguas são formas de vida, né? E que elas não são exatamente amigas e conciliadas o tempo todo. Em geral, elas vão formar pontos de subjetivação, pontos de sintoma, pontos de criação, ali onde você tem uma hibridização, ali onde você tem um ponto de não tradução, ali onde você tem um ponto... em que tem algo que não pertence a nenhum dos dois ou pertence aos dois. O caso francês é um caso que ilustra muito isso, que fala, inclusive, na política, né, de integração, que depois foi, hoje está sendo revista, porque, no fundo, até aí a década de 70, 60, os franceses tinham essa ideia de nós acolhemos você, mas você fala a nossa língua. Tem que falar a nossa língua. Senão a gente não acolhe você.